Bom, galerinha, eu tô falando com vocês com o finalzinho do meu chakra. Então, galera, ele tá fazendo realmente isso comigo. Então, meu, se você quer que eu fique vivo, por favor, deixa o like aí no vídeo. Me dá um pouco de chakra, galera, por favor. Cada like que você der aqui embaixo vai ser um pouco de chakra que eu vou ganhar pra conseguir derrotar eles, galera. Então, por favor, deixa o seu like aí no vídeo agora pra mim ter um pouco de chakra pra tentar derrotar esse cara. Então eu conto com cada um de vocês. Galera, por favor, me ajuda! Ai! Ai, a minha cabeça! Ai! Calma! Eu desmaiei! Ai, meu Deus, aquela luta! Aqueles clones, eles realmente sugavam o chakra! Ai, meu Deus do céu, e agora o que eu vou fazer? Tá, eu tenho que sair daqui de alguma forma, mas pera! Eu tô na minha forma normal! Como assim? Faz muito tempo que eu não tô nessa forma! Por que que eu tô nessa forma? Eu tava na minha forma branca, na minha forma da fruta do poder, na minha forma. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo comigo? Nem na minha forma azul eu tô! Esse barulho. Ah, cheguei! Ai, quem? Você. Você. Foi os seus clones que roubaram todo o meu chakra! Você percebeu, é? O que você tá fazendo com o meu chakra? O que você tá fazendo com isso? Eu quero tudo pra mim, eu quero tudo pra mim! É tudo meu e você não pode fazer nada agora! Ai, seu maldito! Eu sei o seu plano já! Eu ouvi os seus capangas falando! Ah, você ouviu que eu quero ir na sua vila e roubar todos os poderes de todos os seus amigos? Ah, seu maldito! Eu não vou deixar você fazer isso! E eu também não vou deixar você destruir a humanidade! Sabia que já aconteceu algo parecido? A gente já sugou o poder de uma nação inteira! Como vocês podem? Como vocês podem fazer isso com uma nação inteira? Como vocês podem? A gente quer poder! Entenda que a gente quer ser a raça mais poderosa de todos os mundos! Vocês são mais asquerosos que até mesmo os Otsutsukis. Pelo menos eles têm um pouco de coração. Vocês nem coração têm! Jutsu de absorção de chakra. Não, para! Meu chakra! Jutsu de clones múltiplos das sombras! Meu Deus! Você tem vários meus! Como assim? Meu Deus do céu! É o seu eu mais forte! E cada um deles, eu não posso deixar eles encostarem em mim! Eu não posso deixar eles encostarem em mim! Senão eles vão roubar meu chakra! Ah! Ah, ele encostou! Ah! Eu não posso deixar eles encostarem em mim! Eu não posso deixar eles encostarem em mim! Ah! Ah, o meu chakra! Eu acho que será um grande desafio agora pra você, já que você vai ter que gastar bastante chakra, né? O chakra tá realmente acabando! Justo bola de fogo! Eu não posso deixar eles encostarem em mim! Meu Deus do céu! Ai, que coisa mais bonita! Olha só seu chakra revoltando contra você, não é bonito? Ai, fica. Ai, eles estão. Ai! Eles realmente sugam o chakra! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo comigo? O que tá acontecendo comigo? Ah! Parece que você não tem mais tanta força que nem antes, né? Eu preciso tomar cuidado! Eu preciso tomar cuidado com esses caras! Eles realmente sugam muito chakra! Eles O que realmente. você pode fazer contra esses clones, hein? Eu vou derrotar eles! Eles são feitos de mim mesmo! Eles não vão conseguir me derrotar! Se Ah! você morrer, até o seu último pingo de chakra será sugado. Seu maldito, seu covarde! Por que você não desse aquilo pra você mesmo? Ah, mas relaxa, o que está dentro de você não vai morrer. Qualquer coisa, ela já vai ser automaticamente sugada, aquela coisa que está dentro de você. O quê? Você. Não tem nada dentro de mim! Ah, não tem? Como você sabe tudo isso? Como você sabe essas coisas? A gente sempre observou você. Sempre. Seu maldito, eu nunca vou te perdoar, eu nunca vou te perdoar! Você sabe o que você tá Não fazendo? perdoe, não perdoe, é isso que eu quero. Pois vocês serão todos, ou vão ser escravos, ou vão ser pessoas absorvidas para o nosso Fica poder. quieto! Sua raça é insignificante! Você está gostando de enfrentar todos? O meu chakra tá realmente acabando! Meu Deus do céu! O que você pode fazer contra isso? O que você pode?
Diz que é isso que vem em você? Eu preciso... Informação! Informação, todo mundo! Por que, que eles estão assim, nessa formação? Mas o meu chakra realmente tá acabando. Mas você não conta com uma coisa, né? Você não conta com uma coisa. Você acha que eu só uso o chakra mesmo, a energia daqui? Como assim? Que história é essa? Mal sabe você que eu deixei um clone meu na Terra reunindo energia natural! Modo sábio! Modo sábio! Possível, você consegue fazer essa coisa aí? Eu pensei que só nosso povo sabia fazer esse tipo de coisa. Sábio, eu vou derrotar eles agora com meu modo Senin. Eles não vão ser paros para mim! Ah! Ai! Eu preciso! Muita força! Caramba! Eu preciso! Boa! Boa! Tá dando certo! Tá dando certo! Eu tô conseguindo derrotar eles! Eu tô conseguindo derrotar eles! Tô conseguindo! Tô conseguindo! Toma, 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 toma! Vocês não vão conseguir me derrotar! Eu já falei isso pra você! O meu modo sábio vai me ajudar muito agora! Boa, boa! Tô conseguindo! Então a gente vai conseguir sugar todo esse poder dessa natureza também. Não vai conseguir fazer isso. Você não vai sugar a minha natureza. Você não vai conseguir sugar nada. Você sabe que eu vou sugar todo o poder dessa natureza, né? Você sabe, né, que enquanto eu luto aqui, tem clones meus reunindo energia, né? Cala a boca! Ai, maldito! Maldito, eu preciso derrotar esses clones! Ah, beleza! Falta pouco! Falta pouco! Você tá quase conseguindo! Falta pouco! Droga, você tá quase conseguindo! Eu vou conseguir, seu maldito! Eu vou conseguir! Ah, morra! Beleza! Ah, é muito poder! Como você tem esse poder? Seu maldito! O meu chakra! Tá aí muito! Parabéns! Parabéns. Parabéns, por que, seu maldito? Você não... Você concluiu a minha decisão. Me solta! O que você tá fazendo comigo? Agora você será levado para o poço da recuperação. O que você vai fazer comigo lá? Vamos extrair o que está dentro de você. Extrair? Isso mesmo. Você sabe que quando o Tinchuri que ele perde a besta, ele morre, né? É isso mesmo que a gente vai fazer agora. Já que já sugamos todo o seu chakra mesmo daí, é depois só a gente ir lá na Terra e sugar esse seu chakra que está faltando desse modo sábio. Ah, seu maldito. Você não... Mas você não conta com isso, né? Eu vou ter que usar isso. É a minha última alternativa. O que você vai fazer? Tem sim, Gansês Tomões! Uau! O que você tá fazendo? Agora você vai me colocar no chão. Vai me colocar no chão e vai. E você vai parar de fazer todas essas suas experiências. Você vai parar de fazer. O meu olho, eu não tô enxergando bem. Eu preciso. Está quase aqui, eu vou ter que conseguir pegar. Meus ideais são mais importantes que sua ação. Eu vou te levar no posto do poço. Tô quase te levando. É quase aqui, é pior agora. Ai, não. É quase. Que raça poderosa. Tá quase entrando. Quase, não. Seu maldito. Você quase me matou. Seu maldito, você realmente quase me derrotou. Eu não consigo até você. É o chakra do meu Tenseiga. Só que eu acho que eu não vou aguentar. Aqueles clones sugaram todo o meu chakra. Eu não vou. Gente, me dê uma força! Eu acho que eu vou acabar desmaiando aqui. Onde que eu tô? Bem-vindos à iniciação de retirar um grande chakra que conseguimos estudar por tanto tempo. Finalmente, todas as nossas pesquisas foram concluídas.
E esse ser que está aqui atrás de mim, denominado como Boruto ou Bolt, você pode chamar de Bolt. Não me chame de Bolt. Será extraído a besta que está dentro dele. Porém, ele será morto. Isso não é triste, pessoal? Parece que todo o esforço que ele fez, todas as coisas que ele amava serão destruídas. Que pena, mas isso seria bom para a nossa raça, entendeu? Então todos comigo agora, me doem seu chakra. Isso muito bem, muito bem. Ó. Eu preciso lutar. Okay. Agora estou entrando em você. Estou tirando agora. Estou tirando. Não, para. Para.